Cartas de Cristo. Textos complementares. Capítulo 7. A minha verdadeira missão. Sei o quanto é difícil a sua vida. Descendo das alturas da alegria espiritual para fazer contato com as vibrações terrenas, sinto as mudanças de consciência em mim mesmo e a pressão das pesadas e opressivas vibrações de seus pensamentos em minha alma. Quando vim à Terra, há 2000 anos, minha missão era de iluminar as mentes das pessoas que haviam escolhido em si uma religião em parte pagã e em parte mística. O povo que estava impregnado disto era arrogante e convencido de que era o povo escolhido de Deus, Jeová, no qual acreditava fervorosamente, mas que não existia. Seus profetas falavam de suas percepções místicas de alguma consciência espiritual transcendente. Usavam uma linguagem imaginativa para descrever este Deus. Criavam imagens mentais de grandeza e esplendor. Eles também produziam o efeito desejado de controlar as pessoas pelo medo das represálias vindas do céu, na forma de perdas sociais, doenças, privações, pragas e desastres climáticos. O objetivo da minha vinda como Jesus na Palestina era o de ensinar aos judeus que a sua percepção do Criador estava totalmente errada. Porém, a adesão fanática às suas preciosas crenças religiosas era impenetrável e, consequentemente, em vez de alcançar meus propósitos na Terra, fui levado à crucificação por causa deles. Não é possível que eu volte à Terra em nenhuma forma. Nem como criança, que não poderia conter as minhas poderosas vibrações, nem como um ser celestial, pois as multidões não poderiam me ver. Assim como há coisas que são vistas e ouvidas pelos animais e que são invisíveis ao olho humano, assim também sou invisível às pessoas que estão no nível de vibração terrena. Portanto, tive que preparar a mente de uma alma evoluída, que assumiu a forma humana, para trazer minha mensagem à Terra. Aqueles que estão suficientemente evoluídos espiritualmente para ouvir, me ouvirão. Aqueles que ainda não estão preparados, não ouvirão e não poderão receber minha mensagem neste momento. Porém, as pessoas estão no caminho de elevação que conduzirá um dia aos mais altos reinos celestiais. Então, desta vez, qual é a minha verdadeira missão ao me expressar por meio da mente de outra pessoa? É a de torná-lo plenamente consciente de como seu universo foi trazido à existência e à manifestação visível. Esta é a mensagem mais importante já trazida à Terra, uma vez que ela vai muito além das superficialidades, até o nível mais básico de toda a criatividade, referindo-se à parte que os humanos têm nessa criatividade, na criação de sua personalidade, saúde, relacionamentos, ambiente, experiências e sucessos em suas vidas. Explica as razões do êxito ou a falta dele no cotidiano. Esboça a maneira segura de converter os erros persistentes em êxitos. Esta mensagem é para chamar a sua atenção para as vibrações da consciência. Enquanto muda os seus pensamentos, também mudam as vibrações, pois elas são responsáveis pela aparência de todas as coisas. Quando as árvores são derrubadas, a princípio estão saudáveis em suas vibrações e são de certa frequência. Porém, como a madeira fica no solo durante muitos anos, as vibrações caem pouco a pouco e a madeira apodrece visivelmente. Compreenda que a aparência da madeira muda apenas porque a sua vitalidade e as vibrações pouco a pouco vão desaparecendo. Assim, deve ser fácil entender que a realidade de tudo que está debaixo do sol está verdadeiramente na energia que a sustenta, e não nas coisas que pode ser tocada, vista e ouvida. O mesmo se aplica ao seu corpo. No início, as vibrações em um corpo saudável são normais. Mais tarde, em função do desgaste e dos pensamentos negativos, as vibrações começam a cair até o ponto em que todo o tecido muda e se estabelece a enfermidade. Quando você está cansado, esgotado, as vibrações do corpo caem um pouco e torna-se difícil se mover. Depois do descanso e do sono, as vibrações se restauram e você se sente capaz de continuar suas atividades novamente. Tudo na existência é consciência, manifestada em diferentes matérias, como nas plantas, animais, humanos e nas coisas inanimadas,
como os elementos e pedras, terras e metais. Tudo o que você vê, na realidade, é constituído de partículas elétricas que estão vibrando a certa velocidade, produzindo determinadas formas. Mude as vibrações de algo radicalmente, injetando uma consciência nova, e terá um objeto diferente. Deste modo, com o uso poderoso da minha imaginação, visual e fé, eu podia unir partículas elétricas para criar alimento. Quando você visualiza o que necessita e crê com todo o coração e mente que este projeto eletromagnético atrairá os componentes para torná-lo real no mundo, isto acabará por se manifestar. Esta revelação é conhecida há muito tempo, mas revelação ainda maior tem sido esquecida. Cuidado com o que você pode estar criando para si mesmo sem perceber. Cuidado com os pensamentos que julgam, criticam e podem trazer prejuízos a outro ser humano. Eles podem voltar para trazer prejuízos a você também. Cuidado com aqueles momentos de descuido emocional nos quais você deseja certas circunstâncias ou algo ruim para outros. Os pensamentos destrutivos trazem consequências destrutivas. As coisas sempre dão errado para você? Examine suas atitudes e seus pensamentos sobre outras pessoas. Lembre-se que a eletricidade envia mensagem e o magnetismo as traz de volta, às vezes com juros. Recorde que quando você olha para as coisas com grande desagrado ou irritação, está interferindo nas suas vibrações naturais, que as fazem como são. Cuidado para não criar, sem se dar conta, a sua própria desgraça. Cuidado quando contemplar o clima. Não se queixe da chuva, desejando que pare. Ela pode cessar por mais tempo do que o desejado. Não se queixe do sol, desejando que chova, pois pode vir inundações. Quando você percorre o caminho de Cristo, o meu caminho, leve tudo que for problemático no mundo para a consciência divina, o Pai, e peça os ajustes ou aquilo que for plenamente adequado para você. Deste modo, o Pai, que está intimamente unido a você, dentro de você e ao seu redor, responderá fornecendo a adequada consciência para que as coisas aconteçam corretamente para você.